Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Com a antecipação do saque do último lote de pagamento das contas inativas do FGTS, duas mil agências da Caixa Econômica Federal em todo o país vão abrir no próximo sábado. O atendimento vai ser exclusivo para os trabalhadores que vão sacar esse benefício. Comprar um computador novo ou consertar o um antigo. Isso é o que a publicitária Caroline de Brasília pretende fazer com o dinheiro que tem em contas inativas do FGTS de empregos antigos. Nascida em dezembro, ela faz parte do último lote das contas inativas do FGTS, que teve o início do pagamento antecipado pela Caixa para este sábado. Muito bom, né? É o nosso direito. Realmente. Tem uma graninha uns R$ 1.800 e alguma coisinha que já é um adianto, né? Assim, para quem tá sem, ter 1.800 já é uma coisinha boa, né? Com a antecipação, assim como a Caroline os trabalhadores nascidos em dezembro com direito ao saque, agora tem 24 dias e não mais 18 para retirar o dinheiro. O valor total disponível para saque nesse lote é de mais de 3 bilhões e 500 milhões de reais. Cerca de 2 mil agências da Caixa Econômica Federal em todo o Brasil vão abrir neste sábado para atendimento exclusivo das contas inativas do FGTS. Nesse último lote, mais de 2 milhões e 500 mil trabalhadores nascidos em dezembro têm direito ao saque até agora mais de 38 bilhões de reais já foram pagos aos trabalhadores. O prazo para saque das contas inativas vai até o dia 31 de julho, inclusive para quem nasceu em outro período do ano e ainda não retirou o dinheiro. Se o trabalhador não fizer o saque até o prazo final, o valor volta para a conta do FGTS e a pessoa só poderá retirar o dinheiro nas condições previstas em lei, existem 17 hipóteses de saque. Esse recurso voltando para a conta do FGTS, o trabalhador poderá sacá-lo, por exemplo, numa eventual demissão sem justa causa, por uma eventual doença grave, eh, também para habitação, enfim, dentre os outros motivos de saque. Valores de até R$ 1.500 podem ser sacados no autoatendimento com a senha do cidadão. Para quantias de até R$ reais Podem ser feitos com o cartão do cidadão e a senha no autoatendimento lotéricas e correspondentes Caixa e acima disso nas agências. Os trabalhadores devem ter em mãos documento de identificação e carteira de trabalho ou documento que comprove a rescisão do contrato. Até o final do prazo, o total pago deve superar os 40 bilhões de reais inicialmente previstos. E a Caixa criou um serviço na internet para facilitar o atendimento e as consultas dos trabalhadores que têm direito ao pagamento de conta inativa do FGTS. O endereço é www.caixa.gov.br barra contas inativas, tudo junto. Outra opção é o serviço de atendimento ao cliente pelo 0800 726 2017. O trabalhador deve informar o número do CPF ou do PIS-PASEP. A diferenciação de preços entre homens e mulheres em festas e eventos é ilegal. As casas noturnas, bares e restaurantes têm um mês para se adequarem à determinação do Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor do Ministério da Justiça. O tema é polêmico. Para a Anne, elas devem pagar menos porque gastam mais para sair. Com certeza, isso é ótimo a gente. Eu acho que a diferença deveria existir realmente porque a gente gasta muito com a nossa autoestima, para estar sempre bem produzida. José Carlos concorda. Eu acho que a mulher tem que pagar menos mesmo. A mulher gasta muito mais que um homem. Já o Márcio é totalmente contra. A mulher é usada como isca para atrair, ou seja, o homem acaba pagando o que a mulher tinha que pagar. Para a Janete, os preços devem mesmo ser iguais. Igualar, sabe? Para ninguém ser discriminado, né? A polêmica começou aqui no Distrito Federal, depois que um homem recorreu à justiça para reclamar de ter pago ingresso mais caro do que o cobrado de mulheres para entrar em um evento. O processo ainda está em andamento, mas a juíza responsável por analisar o caso entendeu que a cobrança diferenciada é ilegal. Essa é a mesma posição do Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor, que publicou nota técnica afirmando que a diferenciação de preços para homens e mulheres em festas e eventos contraria a Constituição e viola a dignidade da mulher. Isso é uma forma que o marketing utilizou de atrair o público masculino para essa, né, essas festas, para esses shows, e nós entendemos que isso aí viola a, a nossa Constituição Federal. A mulher não pode ser tratada como uma isca né, como uma forma de atrair o mercado masculino para essa relação de consumo. A nota técnica já foi encaminhada aos órgãos que compõem o sistema de defesa do consumidor e às as associações que representam o setor de entretenimento. Eles têm 30 dias para se adequar. Depois desse prazo, os estabelecimentos que cobrarem preços diferentes estão sujeitos à multa e até ao fechamento do local. O consumidor que se sentir lesado em decorrência dessa diferenciação de preço, ele deve fazer uma reclamação junto ao fornecedor, né, essa pessoa que está colocando no mercado de consumo esse tipo de, esse tipo de prática ilegal. E se ele não conseguir uma conciliação ali, que ele busque os órgãos de proteção e defesa do consumidor, os PROCONS, o Ministério Público, a Defensoria Pública e até mesmo o Poder Judiciário, abrindo aí uma reclamação para poder fazer com que o valor. Menor, ou seja, o valor que está sendo cobrado de forma menor, seja o valor válido para homem e para mulher. Julho é o segundo maior mês em movimentação nos aeroportos do país. E quem vai viajar de avião deve ficar atento às novas regras do transporte aéreo. Uma resolução da ANAC, que define os novos direitos e deveres dos passageiros, foi aprovada em dezembro do ano passado e entrou em vigor em 14 de março deste ano. Uma das alterações é que a companhia aérea deve informar de forma resumida e destacada, antes da compra do serviço, o valor total do bilhete, incluindo passagem e taxas a serem pagos em moeda nacional. Tem novidades também nas regras de cancelamento, alteração e reembolso. Todas essas informações podem ser encontradas no site da ANAC. E nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às três da tarde na nossa próxima edição do Repórter NBR. Você pode rever todas as reportagens no YouTube e toda a programação está disponível na nossa página na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.